Opa, como é que é? Tudo bem com vocês? Eu sou o Batista Miranda, pra quem não me conhece, e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje, mesmo, será que é? Mais viajia, vídeos engraçados, ambulantes. Eu só tô aqui, nem sei se vou fazer o que. O Léo preparou aqui alguns vídeos. E é isso aí, o vídeo de hoje será simplesmente vídeos engraçados de Angola. Pra você que é angolano, você sabe que aqui na banda fazem vídeos que... passem a comprometer. Espero que vocês gostem do vídeo. Já agora, se você for novo aqui, vou te convidar a se inscrever aqui no canal. Eu sou o mais feio do YouTube. Eu sou muito feio aqui no YouTube, mas lá no Instagram sou bonito. Então te convido pra você ir me seguir lá no meu Instagram. E é isso aí, bora pro vídeo. Este é o canal Batista Miranda. Tem diversão, muita animação e comparações. Os vídeos que eu preparei são da página Não Tá Bom, mas que é a página do canal que eu criei lá. Eu sigo essa página no que? No Instagram. Você já viu? Eu nunca vi os vídeos, né? Eu nunca vi também. Você também nunca viu? Eu baixei. Nunca viste? Não. Vamos reagir junto? Tá bom. Não, já escutou, pai. Tá. Vamos ver o primeiro vídeo que ele colocou aqui, quero ver. O primeiro vídeo que eu coloquei de umas miúdas a estranharem na escola é pra mim criar um meme ou pra simplesmente prontos. Eu já vi, mas tipo, quer um meme, né? Quando o professor não vem e você e as alunas ficam dessa forma aqui. Chamar arrombado da lua, vai ter uma festa tipo essa. Yeah, vamos fazer. Quando vocês pararem de me chamar arrombado, eu vou colocar esse meme aí no meu Instagram. Nada a ver todos os dias. Se nem duas pessoas ou cinco pessoas, mesmo 10 pessoas no Instagram me mandam DM me chamando arrombado. É sempre assim. Oi, estás bem? Arrombado? Sempre assim, sempre. Quando vocês pararem de me chamar assim, eu vou colocar esse meme aqui. Finalmente pararam de me chamar arrombado. O outro vídeo engraçado é o Cala a Boca, Modo Deus. É Modo Deus? Sim. Modo Deus? Como assim? Não sei, também nunca vi esse vídeo. Quero ver ainda. Cala a boca! Cala a boca! Que dança! Esse vídeo é a prova do que é angolano. Eu só gravo coisa que não tem nada. Música é cala a boca. Não, você sabe. Então qualquer palavra é uma música. Vou criar uma palavra arrombado. Não, essa palavra não. Isso já tá demais. Tá demais na minha mente. Dá uma palavra aqui. Vai te lixar. Hã? Vai te lixar. Você sabe. Tem pessoas que são capazes de criar um meme com olha, vai te lixar. Você sabe disso. Ele é espetaculoso! Minimal ele que já tem cabucado de pilador também quer fazer espirueta! É! No remação como manda lei! Como deve ser! Peguem o quê? O 5 minutos? Esse é o angolano muito bom. Tudo, TikTok. É verdade, falando em TikTok, você vai se encarregar de baixar alguns TikToks daqui de Angola, tá bom? Tá bom, chefe. Já? Yeah? Yeah. Come bolacha, toma. É teu pagamento mesmo? Tá tipo, o quê? 5 minutos? O nome dele é quê? Kelly Silva, tá tipo Kelly Silva. Também quer fazer posições inacreditáveis? Também. É de tarde, eu também quero rir, não tô entendendo. Ele tá falando de um esposo que tem pênis pequeno. Ah. Não rema já sou comanda lei. Ah. Ele tá falando, mas quem inventar posições outras coisas, tá vendo? Então, pra quem tem que é pequeno, não pode impor regra. Não pode impor regra porque já tem pênis pequeno. Faz sentido. Não falei isso. Falei, tá bom. Imagina toda hora sair e o quê? Toda hora o piloto tá saindo da minha... Ele tava lá toda hora, o mamo dele tá saindo. Não acredito que tá rindo isso, já. Foco. Toca aí com... Você sabe que isso não vai me dar dinheiro, né? Olha, ele já deixa like aqui pra me ajudar pra comprar pão. Ajuda só mesmo. Quando vês o atual da tua ex... Quando vejo a toda, tá Esse aqui tá vindo. Se vou deixar de ser boiado quando tava bem 2400, baixando 150, 600 vem 4. Não, mas eu não acabei de falar que angolano qualquer coisa pra ele é música. Já pega a garrafa de bebida. Se vou ficar boiado quando... A graduação cientista que inventou a birra, juro que eu li, minha mãe. Birra, juro que minha mãe. Senti, juro, não vivo assim. Vou admitir que quem garrafa é melhor.
coisa. Você que é angolano, você fala mesmo, não existe mais outro país tão bom que nem Angola. Aqui qualquer coisa vira febre, qualquer coisa vira música, dá uma palavra aí. Pra te mostrar mesmo que qualquer coisa vira música aqui, dá uma palavra aí. Não. Angolano não tá bom. Parece pai tá dançando na... Seu pai mandou rar... Tá dançando na igreja? Tá bom! Olha, eu acabei de cantar, agora não tá bom, tá tocando! Não tá bom! Mano, não tá... Essa música também só alguém se meteu no fundo, porque não tá tocando na igreja aí. Tá dançando mesmo, tá tipo, tá... Olha, tá tipo, tá dançando mesmo essa música. Essa música do Fernandinho, cara, fogo. Isso é sério? Isso é pecado, isso é pecado. Vamos ver aqui. Você que quiser ver esse vídeo, né? Esse, o cão corno, já viste? Não. Quero ver esse. É que cão que é corno mesmo? Corno! Olha o corno! Olha o corno! Olha o corno! O que tá mais engraçado aqui é a moça que tá gritando: olha o corno! Corno! Olha o corno! Olha o corno! Olha o corno, tá lutando! Olha o corno! Olha o corno! Ué! Esse ué é valente! Parece ué valente! O milagre da cuca! Cuca sempre é notícia pra todo mundo! Pra quem não conhece cuca, é uma bebida daqui de Angola, a bebida mais famosa daqui de Angola. Pois eu já vi. Está bom. Bebeu água. Bebeu água duas vezes. Às 4 da manhã. Porra. Essa voz está podre. Ué, pegou a vitamina. Chega, vai mudar tudo. Pegou a vitamina. Pegou a vitamina. Pegou a vitamina. Tá acabar, tá acabar. Às 4 da manhã. Tá lá mesmo. Muito firme, tá acreditando. Pensa só de jogo. Ele tá acreditando que tá fazendo isso, xi. É luta, é isso? Pode bater. Tá bem. Tô evitando até. Tá gritando, vou lhe matar! Vou lhe matar! Mas você não tem que ir à escola, não pode falar por quê? Ok. Tranquei um ano, não tenho nada pra fazer. Essa miúda tem quantos anos? E perguntaram, você não tá indo à escola por quê? Tranquei um ano, não tem mais nada pra fazer. Criança! Criança! Tem quantos anos? Agora! Eu disse, Angola não merece ser estudado. Isso é um dia antes da quarentena, antes de tudo. Esse mesmo então, que esse mesmo são relacionados à quarentena? É Champions. Tá lutando. Luta por quê? Tá lutando por quê? O último vídeo que o Léo preparou pra mim tem somente 15 segundos e vou ver agora. Quero ver. Qual deles é que é mau? Você tá rindo com isso? Isso não se faz! Ri. Isso não se... Eu vou no inferno, meu Deus! Eu vou no inferno, meu Deus! Oi! O último vídeo eu fiquei muito triste porque eu ri no começo, mas eu não sabia que devia acontecer aquela cena. Tô de volta com os vídeos aqui no canal. Se você tiver uma ideia de vídeos aí, manda pra mim ou deixa aqui nos comentários. Se vocês quiserem mais vídeos assim engraçados, ou se você for novo aqui no canal e gostou desse tipo de vídeo, se inscreva aqui no canal porque eu vou reagir a mais vídeos assim de aqui de Angola com vídeos engraçados. Então é só você se inscrever aqui, te convido a se inscrever e a deixar o teu like que vai me ajudar muito. Eu não quero pedir isso, né? Mas deixam o vosso like, me ajudam a comprar pão. Quero mandar um abraço pro Brasil, quero mandar um abraço pra Portugal, quero mandar um abraço pra Angola, pra Moçambique, pra São Tomé e Príncipe. Até amanhã. Falou! Angolano não tá bom. Ah, não tá.
fumar.